Bem-vindo ao canal Wellington Novos Colecionadores. Eu venho apresentar para vocês uma moeda falsa da segunda família do real. Antes, inscreva, curta, compartilhe, deixe seu like, seu comentário. Não esqueça de acionar o sininho, dê essa força para o canal crescer. Eu vou usar aqui uma balança de precisão para nós observar a diferença de uma peça com a outra. Eu tenho aqui a moeda cunhada na Casa da Moeda do mesmo ano, 2010, e aqui eu tenho a minha moeda falsa. Vou estar ligando a balança. A nossa peça cunhada na Casa da Moeda, ela tem um peso de 7 gramas. Ok? Às vezes dá uma pequena variação. E vou colocar aqui a minha moeda falsa. 6,6. Vou repetir, 6,5, uma pequena variação devido ao equipamento mesmo. A diferença é muito grande, é de 0,5 de 0,4. Esse é o peso, 7 gramas. E esse é o peso da minha moeda falsa, ok? Vou fazer mais um teste, que é o teste do paquímetro. Esse paquímetro, ele me dá uma variação de 0,1 milímetro, tanto positivo como negativo. Então, eu já trabalho com ele há mais tempo. Ele vai jogar 0,1 milímetro negativo, ok? Vou iniciar ele. Zerei. Estou aqui com a peça falsa. Está me dando 26,8. Na realidade, é 26,9, ok? Vou pegar agora minha moeda da Casa da Moeda. Na realidade, ele até bateu conforme 26,0. 27,0, que é o diâmetro da nossa moeda da Casa da Moeda, ok? Espessura, aqui é a minha peça da Casa da Moeda. Eu falei que às vezes ele dá uma variação, aqui deu 1,8. A nossa moeda da Casa da Moeda, cunhada na Casa da Moeda, é 1,95. Ok? Pode jogar aqui 1 milímetro a mais, 0,1, 1,9. Vamos ver a dimensão dessa falsa, 1,6. A diferença é muito grande de uma peça da outra. Vamos observar agora o seu disco real. Aqui, observamos que o real está muito grotesco, o dístico. A estrela com um pouco apagada. A letra A está bem, bem gasta, bem esparramada. E você pega o detalhe da nossa moeda da Casa
da moeda cunhada, verdadeira, você vê que o disco real ele está imperfeito, estado de cunhagem. A diferença é muito grande de uma peça da outra. Mais um detalhe para vocês. Vamos observar a efígie. Observa esse detalhe aqui e olha esse detalhe da minha moeda falsa. Observando como as dimensões são menores, você olha aqui no núcleo prateado, essa parte da cunhagem, aqui um pouco mais extenso, aqui um pouco mais estreito. Esse detalhe junto aqui ao corpo do busto, aqui você já tem uma pequena variação. O formato do olhar, vou aproximar essa. O rosto, o busto, a gente vê que ele é bem arredondado. Lábios, o olhar. Essa é a minha moeda verdadeira. A diferença é muito grande de uma peça para outra, até na sua cunhagem. Espero que vocês tenham gostado. Tentei apresentar bem detalhadamente. O manuseio do equipamento dificulta um pouco, mas ele foi até bem preciso. Quem gostou, curta, compartilha, deixa seu like e até o próximo vídeo com novidade para todos vocês. Muito obrigado a todos que me acompanham. Forte abraço.